mais um Que Esporte aqui na RDC TV, canais 24 e 524 da NET, Facebook, YouTube, Twitter e site rdctv.com.br. Ó, Que Esporte de hoje tem Seleção Brasileira, Brasil, Canadá, Oriente contra o Grêmio, as gurias do Sub-16 das gurias coloradas, campeãs gaúchas, vencendo o clássico diante do Grêmio. Tem toda a repercussão também do clássico Grenal no profissional. Na semana passada, aquele 0x0 maravilhoso, onde o Paulinho Brito não gritou nenhum feito. E também, rapaz, os bastidores de São Paulo e Corinthians pela final do Paulistão 2019. Eu espero a sua mensagem no Facebook ou na hashtag RDCQuesporte lá no Twitter. Vai mandando aí que ao longo do programa eu leio. Vamos começar então na tela, Brasil 4 e Canadá 0, pelo Torneio Internacional de Futebol lá da China. Seleção brasileira que segue invicta no comando da Pia, né? Ela que veio com algumas novidades, as ausências também do futebol gaúcho, era muito esperado. A convocação da Bruna Benítez, zagueira, capitã das gurias coloradas, do time do Internacional, ela ficou de fora. E a Fábio Simões, que era considerada uma promessa, né? Poderia estar nessa lista da Pia, da sueca, que é bicampeã olímpica, que está preparando essa seleção brasileira para as Olimpíadas de Tóquio 2020, ano que vem. Mas não, não apareceu, vem com novidades. E claro, né? Marta, a camisa 10, que já foi melhor do mundo várias e várias vezes, dando show com duas assistências na partida. Debinha também fazendo milagres. A gente tem daqui a pouco também, aí na sequência desse VT, a Pia, naquele inglês dela, ela já vem se adaptando ao português também. Ela quer se adaptar mais ainda ao futebol brasileiro, falando o que achou, né, do resultado dessa sequência. Lembrando também que o Brasil agora, às 8h45 da manhã, no domingo, né? That is really good from different players as well. And Canada is a tough team, but the way we actually kept possession and find the space and a lot of chance in the first half especially, I'm really happy about that. That's really good. Now, the second half, we didn't start well because they put a lot of pressure on us. But at the end of the day, we didn't concede a goal and we scored another beer. So, today I'm happy. I think winning is contagious. So if we can keep on playing well and you know, score a couple of goals, that we'll gain confidence. I will gain confidence because here's a team who will score goals, and we do have some really good players. Now, what is different from the games we played is we played better in the first half. The other games, I think, we played better in the second half. So that is good. I think that's really good. Now we have to step up a little bit in the second half. But, you know, we have a couple of games before, you know, next year in the Olympics. But this is a really interesting journey. É, Pia, vencer é contagioso. Nossa tradução fica assim. E tu sabe muito bem o que é vencer. Invicta nessa seleção brasileira, resgatando o espírito dessas gurias que, olha, há muito tempo a gente não via. Com o Vadão a situação estava muito complicada. Chegamos na Copa da França 2019 com derrotas. Teve uma data FIFA que a seleção, que a CBF nem aproveitou, com medo de perder mais uma. Obrigado, Pia. Seja muito bem-vinda ao Brasil e nós brasileiros, apaixonados pelo futebol feminino, estamos muito felizes e confiantes no Ouro Olímpico em Tóquio 2020, e pode ter certeza que as gurias do São Paulo e do Corinthians vão estar nessa seleção brasileira. Uma vitória do Corinthians no último final de semana, 1x0 sobre o São Paulo. E olha, depois de 20 anos, quase a minha idade, o Morumbi recebeu uma final de Campeonato Paulista Feminino. Confere aí. Ficaram sem uma mulher jogar aqui. A gente tem que entrar lá dentro e mostrar o que cada um aqui veio fazer aqui nesse clube.
é honrar, é defender, é sair de lá dentro do campo cansada, falando, porra, eu dei o meu melhor. O vestiário aí pra vocês, pra gente sentir mais em casa ainda do que vocês já sentem aqui. Sem dúvida nenhuma, é uma emoção muito grande poder jogar dentro desse estádio, onde todos os nossos ídolos já passaram. O torcedor veio, abraçou a nossa equipe, torceu até o final. Sensação inexplicável, né? Com o torcedor o tempo todo vibrando. Esse estádio também maravilhoso, muito importante pra gente isso. Final é o último momento ali, a gente tem que deixar mais do que 100%, a gente correndo uma pela outra o tempo todo. Delas, faltou ter um pouquinho mais de atenção. Não tinha muito o que fazer, a bola passou da minha cabeça, né? Então a única alternativa era tentar virar uma bicicleta ali, eu consegui pegar. Acho que foi pra gente caprichar ali na última finalização. Ficou nítido do pênalti também, bem claro, né? E é absurdo ele ter dado aquele pênalti, porque ela abriu a mão. Acho que a gente poderia ter mudado ali muita coisa, poderia ter saído aqui com um empate. Fiquei orgulhosa de hoje, porque acho que a gente jogou muito bem, a gente foi pra cima. A gente está vivo, né? Muito vivo. Essa é a confiança do vestiário. E mesmo jogando em Itaquera, num campo com a torcida do Corinthians lá apoiando, a gente vai para lá para ganhar o jogo, para ser campeão. Duas semanas para a gente conseguir reativar de novo, corrigir os erros. E mesmo vocês não estando lá, a gente vai precisar do apoio de vocês, da confiança, que eu tenho certeza que a gente vai conseguir reverter esse placar lá. Se tivesse o VAR, né? Seria 1-1, aquela mãozinha boba ali na bola. Complicou bastante. Mas o que não é bobo é a Federação Gaúcha de Futebol 7. Olha, tem a última rodada do feminino lá no Rodrigo Mendes. Acompanha aí a tabela, os próximos jogos, porque tudo se decide, hein? O Grêmio tem 16 pontos em 6 jogos, tem 2 jogos a menos, isso porque o Grêmio foi pro Nacional. Fúria Verde segue com 16 pontos, mas tem 8 partidas, 12 horas, hein? 14 pontos, o Americano com 13, Renegadas 12, Rosário Central 11, Chatubas 8. E aí você vai conferindo também o Metropolitano Feminino, a Série Ouro agora,
que olha, o Magia, o Ser Costa e Silva e o Atlético Viamão, que daí o Atlético já tá eliminado, né? Estão se complicando, estão ficando de fora. E bom pro Grêmio Transição, que vai tentar no mata-mata subir para a série especial. Aí você acompanha os próximos confrontos desse final de semana, que será grandioso. Depois que tu assistir o Oriente Grêmio na tela da RDC TV, dá uma passadinha lá no Rodrigo Mendes para acompanhar esses grandes jogos. E grandes jogos tivemos durante a semana lá no Sesc. Quarta-feira, as gurias coloradas sub-16 foram campeãs gaúchas. Parabéns, gurias. A base do Internacional que vem muito forte. Você acompanha aí os gols do 3-0. O primeiro jogo já tinha sido 4. Uma goleada total grandiosa. E a festa das gurias você acompanha no final. Claro, as qualidades das imagens não são das melhores pela iluminação e tudo mais, mas dá para ver os 3 golaços das gurias coloradas. Você vai acompanhando aí então o terceiro gol, uma bomba, não deu para a goleira Lauren pegar. É isso, agora a festa do título no Sesc, muito bacana a torcida também, né? Que vem lotando lá no fundo, os familiares e tudo mais. Futebol feminino no estado do Rio Grande do Sul, cada vez mais forte. Obrigado, gurias! E agora, saindo do sub-16, Grenal não deu, mas teve Grenal que valeu e valeu muito. Foi o Grenal do Campeonato Gaúcho que a RDC transmitiu no final de semana passado, com narração de Paulo Brito comigo na reportagem. O Grêmio surpreendeu, né? Veio com grandes jogadoras, veio com a Analice na zaga ao lado da BC. Karina Balestra, ela infelizmente se lesionou, foi um pouco complicada essa lesão da Karina, ela saiu um pouquinho mais cedo, saiu antes do intervalo para a entrada da Marta, né, atacante de 19 anos que estava com a seleção brasileira. E você acompanha agora na narração de Paulo Brito os melhores momentos de Grêmio Internacional no Estádio Vieirão na semana passada. Saída para a equipe do Inter. Tentativa da Fabi. Daí o chute. Traz ali para a capitã Karina. Cruzamento para a área. Bruna errou. Olha a Carol, bateu para fora. Olha o Grêmio, olha o Grêmio, olha o Grêmio. Soltou a goleira Yasmin. Vai chegando o Internacional. Olha o chute de longe. A bola foi direto pela linha de fundo. Vai ser autorizada a cobrança da Fábio Simões. Colocou lá na entrada da área. Cabeçada! Lorena fez a defesa. Maravilha, maravilha, maravilha. Vai começar o segundo tempo de partida. Bola rolando. O passe para a área. Afasta a zaga do Internacional. Tentativa aí da Lorena Gonzalez. Olha o Grêmio, olha o Grêmio. Carol bateu para fora. Alô, Gilmar Silva, mão furada, muito obrigado pela audiência, já cobrada, falta, afasta a goleira do Internacional, Yasmin. Vem o Grêmio de novo, cruzamento para a área, cabeçada, feio! Subiu, subiu, subiu a bandeira. Não valia, não valeu, não valeu, não valeu. Já cobrada, falta para o Internacional, soltou, depois pegou. Lá vem a Marta, lá vem a Marta, cabeçada, olha a chegada do Grêmio, olha a chegada do Grêmio, sai do gol, Yasmin para fazer a defesa. Lá vem o Grêmio, no chute rasteiro, Yasmin para fazer a defesa. Sabe o que é muito mais bonito, que foi muito mais gratificante do que esse jogo? Porque ingresso em dinheiro não tinha. Era alimentos, alimentos não perecíveis. E o Grêmio, nessa partida, com quase 2.000 pessoas, conseguiu arrecadar 0,5 tonelada. Nessa semana, ontem no caso, e hoje também, esses alimentos foram distribuídos. Acompanhe na tela, né, um pouquinho o que aconteceu, né, dessa 0,5 tonelada que foi para o Instituto. Você acompanha aí a Marta, a Pri jogando. Os alimentos foram para o Instituto Geração Tricolor. As meninas brincaram, jogaram futebol. Um grande ato lá no fundo, você acompanha também os alimentos, né, que foram doados, que é muito importante. Então, além de acompanhar o futebol feminino, você que vai ao estádio no Oriente, vai no Grêmio e tudo mais, gente, é uma boa ação, tanto para o futebol feminino
quanto para essa criançada que está vindo por aí. Que Esporte, ele volta logo logo, fica aqui na RDC TV. De volta com o Que Esporte aqui na RDC TV, canais 24 e 524 da NET, Facebook, YouTube, Twitter e site, rdctv.com.br. Tu tá achando, né, o final de semana bonito, bom e tudo mais, né? Mas sabe o que foi mais bonito que isso? O chapéu que a Eudmila, de 18 anos da equipe do Grêmio, aplicou nas gurias coloradas. Conferem na tela que, olha, merece até com replay. Jogada agora pelo lado direito da bandeirinha do escanteio, a marcação. Opa! Que coisa linda o chapéu, que coisa linda o chapéu, e a falta marcada. Que habilidade dessa jogadora que entrou no segundo tempo. Baixinha, rápida, canhota. A Eudmila é de 18 anos, alô Brasil, alô mundo, alô Europa. É o futuro do futebol brasileiro. Ela que é de Santa Luzia, no Maranhão, estava na Chapecoense, agora recentemente chegou na quinta-feira da seleção brasileira, é um fenômeno. É o fenômeno. E olha, ela tá querendo essa vaga na equipe principal do Grêmio, porque ela vem pro Sub-18, sai lá da Chapecoense depois de uma boa temporada, Campeonato Brasileiro Sub-18, vai pra Seleção Brasileira, chega num Grenal, faz isso que vocês acompanharem na tela. E eu perguntei pra ela, né, depois da partida, se agora pras finais do Gauchão ela quer a vaga de titular nessa equipe do Grêmio. Sim, foi bom, acho que faltou gol, né, da nossa parte, a gente trabalhou bem, cadenciamos bem o jogo, mas faltou o gol. Fico feliz de poder entrar e ajudar a minha equipe. Infelizmente não saiu o gol, mas era o que nós precisávamos, mas agora vamos em busca lá. E também quem vai em busca dessa vaga e está se firmando nessa equipe das gurias gremistas é a zagueira Ana Alice. Ela que no primeiro Grenal, lá no dia 21 de setembro, não tinha nem estreado, né? Ela veio de Portugal, estava no Benfica e, olha, tomou conta da zaga do Grêmio, foi muito bem e foi o diferencial para parar, né? A Fábio Simões, que é uma atacante, é uma das artilheiras do Campeonato Gaúcho. E eu perguntei para ela também, um pouquinho sobre o jogo e sobre seleção brasileira. Ela que já passou por lá. Confere aí. O Grêmio vem muito diferente. O Yura ficou muito satisfeito, tá todo feliz. E assim, o Grêmio conseguiu parar o ataque do Internacional. Graças a Deus, né? A gente trabalhou muito isso durante esse mês, depois do último jogo que a gente jogou contra elas. E acho que foi o coletivo. Hoje foi um jogo bom, né? Um jogo pegado. O campo tá meio pesado, dificultou um pouco. Mas graças a Deus é importante que a gente saiu com um resultado bom. Um resultado bom que pra gente poder trabalhar mais, que tem mais jogos aí. E essa torcida, né? Encheu as arquibancadas. Tu acha que em nenhuma das partidas que atuou aqui tava tão cheio assim? É incrível, né? A torcida dá um ânimo a mais, né? E ver elas gritando, torcendo o tempo todo é maravilhoso. Isso pra gente é gratificante, ainda mais pro futebol feminino. Isso é muito bom. E nos ajuda, nos incentiva mais e mais a dar nosso melhor cada dia mais. E a Ana agora, pra ir finalizando também, tá falando, alô, Pia, me chama de volta? A gente trabalha pra isso, né? Mas no momento eu penso no clube, no Grêmio, fazer meu trabalho aqui, que é o mais importante. A seleção é consequência do trabalho. E quem também tá falando alô, Pia, me chama de volta, é a Fabiana Simões, lateral direita de seleção brasileira, atacante das gurias coloradas. E ela, né, que foi parada totalmente por essa zaga do Grêmio no clássico no último domingo, que passou aqui na RDC TV. E eu também conversei com a Fabiana Simões. Fábio, 0-0 também é um bom resultado, vocês que não sofreram gol novamente no Campeonato Gaúcho. Sentiram muita dificuldade nesse Grêmio totalmente modificado do primeiro tempo, do primeiro confronto? Não, a gente não conseguiu impor o que a gente vinha trabalhando, que foi com as jogadas apoiadas ali, foi mais um lançamento pra gente que tava ali na frente. E a gente tem mais um jogo, né, contra o Grêmio, se a gente passar na semifinal aí, e é o que vale, né, porque esse jogo é tipo um preparativo para a final. E a Fabiana, prefere ser atacante mesmo ou dá para voltar para a lateral lá nas finais do Gauchão? Onde o professor Maurício me colocar, botar à disposição aí do Inter para fazer o meu melhor desempenho dentro de campo, seja no ataque ou na lateral.
Então fica no ataque que tu tá funcionando muito bem nessa reta final, nesse começo de ano também. Tudo porque tu durante a temporada foi mudando de futebol, de função, né? Dentro do campo e agora lá de CA, como se diz no videogame, tu tá muito bem, Fábio. Ó, Brasil de Farroupilha e Oriente de Canoas também se enfrentaram pelo gauchão feminino. A partida foi no sábado às 7 horas da noite. Você confere aí os gols do empate de 2x2. Tem uma trilhazinha bonitinha para você também acompanhar esse 2x2 que deixou tudo embolado, né? Daqui a pouco a gente confere também a tabela de classificação. O Brasil mandante tentou surpreender e surpreendeu com um golaço de falta. Aí o Oriente... A equipe do Oriente, né, que vai encarar a equipe do Grêmio no próximo domingo às 2 horas da tarde. Festa total em Farroupilha. O público, né, de Farroupilha vem abraçando muito essas gurias. E lembrando que passam 4 times para as semifinais. É jogo único. O Internacional é o primeiro colocado. O Grêmio é o segundo. O terceiro colocado pega o primeiro. Nesse caso, o Oriente, que está empatado em pontos com o Brasil, pegaria o Grêmio. Então o Brasil pegaria o Internacional. Daí teve complicações, teve lances, teve tudo mais que a gente pode detalhar assim. Ah, teve goleadas. Depois o Oriente perdeu apenas de 4 do Internacional. O Brasil de Farroupilha perdeu de 2 apenas do Grêmio. Então, não tem favoritismo, não tem. É futebol, é mata-mata e nada se decide antes que o árbitro apita o final da partida. Golaço, hein? Bianquinha cruzando, camisa 8, por cima da goleira. Acho que tá um pouquinho cortada, mas dá pra ver. Muito obrigado pro pessoal lá de Farroupilha que cedeu as imagens também. Aí o gol da Mitsa, camisa 10, craque de seleção brasileira de futebol 7. Vai se aventurando no campo e é isso. Ó, a gente vai pular um pouquinho o que o Rafael vai falar e a gente vai passar os próximos jogos do Campeonato Gaúcho de Futebol Feminino que a RDC vai transmitir por rodada. Coloca aí na tela então a tabela, né, dos próximos jogos do Campeonato Gaúcho de Futebol Feminino. Lembrando que domingo, às 2 horas da tarde, aqui na tela da RDC TV, tem Oriente e Grêmio. E depois, também, domingo, o Internacional que folga, né? O Internacional que pegaria o Brasil, o Atlântico de Erechim. Domingo, folga, porque o Atlântico desistiu do campeonato. Em todas essas questões, o João Emílio recebe o Brasil de Farroupilha. Ó, a gente tem a tabela, né, do Campeonato Gaúcho aí na tela para vocês. Coloca aí, pessoal, a tabela do Campeonato Gaúcho ou a sonora. Aí a tabela, ó. O Internacional com 22 pontos em 8 partidas. O Grêmio tem 6 partidas, tem 13 pontos. O Canoas com 7, o Brasil com 7 e daí o Atlântico e o João Emílio sem nenhuma pontuação. A gente agora fala, né, um pouquinho sobre o futebol 7 feminino. O Grêmio vai a campo e o João Gayer mandou um videozinho pra gente. Fala, pessoal do Q Esporte, beleza? Aqui é o técnico João Gayer do time feminino do futebol 7 do Grêmio. Vim convidar vocês para participar e assistir, dar uma prestigiada na última rodada da competição da Copa Metropolitana 2019. Tá certo? Lá no complexo do Rodrigo Mendes, domingo, finalzinho da tarde, de noite, estão acontecendo os jogos. Vamos lá dar um apoio forte pro futebol feminino que vem crescendo cada vez mais, tá certo? Um abraço pra audiência e Gui, fica com Deus, tamo junto. Valeu, Joãozinho, amém. Olha, também quem mandou um vídeo foi a Nicole, né? Meio-campista da equipe do Oriente, convidando para essa grande partida, onde a equipe do Oriente quer a vitória para cima do Grêmio. Então daqui a pouquinho a imagem. Vamos chamar então, né, os bastidores para encerrando. Eu já dou tchau para vocês e vocês ficam agora com os bastidores de Grêmio e Internacional no Gauchão Feminino no último final de semana. Tchau, tchau. Uma boa sexta-feira para você aí de casa. Agradecer pela entrega, pela dedicação que tiveram aí do início ao fim, como a gente pediu, né? Isso faz toda a diferença num jogo como o Grenal.
Hoje a gente mostrou para todo mundo aí que a gente tem sim uma equipe competitiva e a gente vai evoluir ainda mais. Tá? Então estão todas de parabéns e vamos seguir trabalhando, porque não termina aqui. Segunda-feira a gente já trabalha de novo, porque a gente tem um objetivo ainda dentro desse campeonato. Né? A gente tem o objetivo de buscar o título. E é isso que nós vamos fazer. Tá? Parabéns para todas, para quem estava ali fora, para quem passou energia positiva, para quem entrou, para quem iniciou jogando. Nós mostramos hoje que o Grêmio tem sim um grupo. Né? Não é uma ou duas jogadoras, é um grupo e nós estamos no caminho certo. Parabéns para todas. Parabéns. Essa palavra vai definir o dia de hoje. Parabéns. Foram muito bem. Tá? Mas uma coisa que a Paty falou, a gente foi muito bem. Próximo jogo é mais ainda. Próximo jogo é mais ainda. Próximo jogo mais ainda. Ah, não tenho muito o que aprender, mas a gente viu hoje que a gente pode. É esse time, com essas jogadoras, com essa vontade de quem estava dentro, de quem estava fora, de quem estava na arquibancada, que a gente quer, que a gente acredita. Mais do que nunca, a gente acredita. Então, parabéns pelo dia de hoje, tá? Mas segunda-feira vamos trabalhar de novo, que a gente tem que melhorar e a gente vai melhorar. Vai melhorar porque na final é nosso também. A gente vai crescer ainda mais. Quem tá feliz hoje por sair exausta, por ter sentido que fez o que pôde, quem tava fora, que acha que ajudou como pôde, gurias, esse é só o começo. Esse é um jogo que a gente ganhou confiança, que a gente ganhou tranquilidade, mas a responsabilidade subiu. Porque hoje vocês me fizeram permitir sonhar mais alto ainda. Então a gente vai trabalhar ainda mais, a gente vai buscar ainda mais. Hoje é só um capítulo bonito da nossa história, nosso objetivo é muito maior. Eu tenho certeza absoluta que com esse grupo, com essa cara que a gente teve hoje, ninguém segura a gente. Muito obrigada. Agradecer toda a equipe aí, todo mundo. A gente conseguiu fazer esse puta jogo aí porque todo mundo se fechou aqui. Todo mundo tava dentro do vestiário. Não foi igual lá, na casa delas. Lá, certeza que a gente ia perder. Certeza, porque o grupo não tava fechado. Olha como que foi a nossa semana, gente. A alegria aqui dentro do vestiário, a gente jogando futebol. Todo mundo participando, todo mundo rindo. Porque a gente não pode ser assim cada dia mais. Se a gente se une mais, a gente consegue mais coisa, a gente conquista mais coisa. A gente não é obrigado a amar um aqui, ter intimidade uma com a outra, mas lá dentro de campo a gente tem que jogar, a gente tem que defender uma por uma, porque se a gente ganhar, ganha todo mundo, se perder, perde todo mundo. E todo mundo sai falando mal de todo mundo, se ganha, nossa, parabéns. Então vamos se unir, vamos se fechar, a gente pode, a gente é capaz. Eu acredito em cada um e eu quero que a gente continue desse jeito, pra mais! Pra mais! E vamos, tô com vocês!